Pessoal, feliz 2018, eu sou Kátia Monteiro do blog Lion Vegan e eu desejo que esse ano seja um ano sensacional para vocês, com muita prosperidade e muito sucesso em todos os seus projetos. E eu reforço o que eu disse na minha mensagem de Natal, que seja também um ano maravilhoso para os animais, que as pessoas se tornem mais conscientes em relação aos direitos dos animais e que também mais pessoas se tornem veganas esse ano. Bom, eu começo esse meu primeiro vídeo de 2018 esclarecendo algumas coisas sobre como que vai funcionar o canal esse ano, porque eu preciso esclarecer isso para vocês, eu preciso dar essa satisfação para vocês, porque eu descobri que eu também estou com mais de 2 mil inscritos, nosso canal cresceu muito rápido, eu agradeço a todos vocês que se inscreveram no meu canal, obrigada, e eu sinto que eu tenho que dar essa satisfação para vocês. Porque o meu canal deu uma mudada e foi por uma coisa assim que aconteceu comigo de repente no meio de 2017 que eu vou contar pra vocês, né? Um furacão, né? E aí eu vou contar tudo direitinho pra vocês, vou fazer um resuminho, calma, não vou contar minha vida toda. Bom, até metade de 2017 minha vida tava perfeita. Tava tudo correndo do jeito que eu queria. Parecia que o universo realmente estava conspirando a meu favor. Tava tudo perfeito, né? Mas eu, de repente, eu e minha família, a gente percebeu que o nosso cãozinho, né? O nosso querido filho Eros, que tem 16 anos, esse ano ele completa 16 anos, que ele já tava ficando velhinho. Então, como a gente já tem experiência com animais idosos, eu já cuidei de outros animais idosos, que os animais aqui em casa são tão bem cuidados, que tem uma veterinária que é uma amiga nossa, que diz que os animais aqui em casa morrem depois que gasta todo. Ela diz que os órgãos param assim, puff, de velhice, né? E a maioria realmente dos animais aqui morrem com 17 anos, 18 anos, e até uma velhinha, Kika, que morreu com 23 anos. Vocês terem ideia de como que eu cuido bem, né? Eu e minha família. Então, o que aconteceu é que até metade de 2017, o meu filho canino, Eros, né, que vocês viram no vídeo, ele tava super bem, mas a gente já sabia que ele tava com 15 anos no ano passado, a gente já sabia que ia acontecer alguma coisa, ou que ele ia ficar paralítico, que os cães velhos vão ficando sem andar, né, quando tá muito velho. E a gente já tava preparado, só que aconteceu de repente. Ele começou a ficar muito nervoso, ele teve uma espécie de Alzheimer de cão, né? E ainda tem de vez em quando, mas ele melhorou bastante. Então, a gente começou a ver que já estava acontecendo, né? Os sintomas da velhice. Eu já tive um outro cão chamado Mike, que também teve uma espécie de Alzheimer de cão, né? De cachorro. Ele corria ao redor da mesa de madrugada, Mike, corria e não podia segurar ele, senão ele entrava em pânico. Eu tinha que esperar ele ficar exausto, quando ele ficava exausto eu pegava ele nos braços, carregava, era um cão sem raça definida, SRD, imenso. Eu carregava ele pro meu quarto, botava no colchonete e ele dormia. Mas com Eros não acontece assim, porque ele é mais independente, ele tem uma personalidade muito forte, ele não permite que a gente trate ele dessa forma tão certinha. Então, quando chegou em 2017, na metade de 2017, lá para maio, junho de 2017, ele do nada,
já estava tendo esse Alzheimer, que de madrugada ele dava um pânico. Eu tinha que passar a noite com ele, às vezes, acordada, mas eu conseguia acalmar, ele andava ainda. De repente, quando chegou na metade de 2017, ele pegou e teve uma espécie de um derrame. Ele simplesmente dava uns passos e caía no chão, caía de lado, sempre pro lado esquerdo, caía pro lado esquerdo. E aí eu fiquei desesperada, assim, porque eu já tô acostumada com animal paralítico, mas eu sabia que ele é um cão diferente e ele já sofreu muito. Eu vou contar rapidamente a história dele. E aí eu pensei o que é que eu vou fazer, o que é que eu vou fazer, até que eu tive a ideia de pegar a minha Sharpie, que é aquela Sharpie vermelha que vocês viram, que eu adorava, agora é dele, e coloquei na virilha dele e comecei a andar com ele, fazer uma fisioterapia. Ele já não andava mais, ele tá andando hoje por minha causa, porque eu fiz fisioterapia nele com aquela Sharpie, né? Tentei uma cadeirinha de rodas, eu e meu pai projetamos uma cadeira de rodas que ele ficaria com as quatro patas no chão, não seguraria como um cão paralítico, era só para alinhar a coluna dele. Passamos dias, eu e meu pai, fizemos a cadeira de rodas específica para ele, ficou muito legal, ficou massa, mas ele odiou. Quando botou nele, ele entrou em pânico, caiu no chão, ficou se debatendo, gritando, foi horrível. A gente tentava pegar ele para tirar a cadeira que estava presa no cinto, ele gritava, ou seja, cadeira de rodas, nem pensar para ele. E olha que ele não ficava totalmente preso, era só para alinhar a coluna dele com as rodinhas. E ele ficava com as quatro patas no chão, andando tranquilo. Ele não quis. Então ele só anda. Ele tem hora que ele anda perfeito, sabe? Parece que tá perfeito. O cérebro dele diz: opa, hora de andar. Ele anda. Mas a maioria das vezes ele anda e cai. E quando ele cai, ele grita e ele cai com o braço torto. Eu acho que vocês viram no vídeo. Ele cai com o bracinho torto. Eu fiz umas imagens aqui na minha casa, eu andando com ele, para vocês verem como é a minha rotina. São as imagens rapidinho, tá? Só para vocês verem como é que é eu, a minha rotina com ele. Vejam agora.
Eu vou cuidar de você até o final da sua vida, viu? Então, assim, foi muito difícil, porque ele é um cão muito independente. Ele ficou horrorizado, ele ficou muito nervoso, agressivo. Tentou me morder várias vezes, todo mundo da família. Mas isso já é normal, já faz há anos. Então, eu tô me adaptando ainda a ele. Às vezes eu passo a noite inteira com ele. Agora eu aprendi uma coisa milagrosa, que é o chá de erva doce. Chá de erva doce com um pouquinho de água de coco faz ele dormir, se acalmar e eliminar os gases, que é típico de cão idoso. Então agora eu dou o chá de erva doce para ele. E aí ele dorme feito um anjinho, né? Então, e ele agora tem os horários certos para dormir à noite. Ele dorme de 10 horas da noite até meia-noite, 1 hora da manhã. Aí ele me grita, ele acorda e me grita. E às vezes meu cérebro já está programado, eu já acordo esse horário, sincronizada com ele, é incrível. E ele sincronizado comigo é incrível, a gente virou um só. E aí eu vou, ando com ele de madrugada, né? Eu andando, morrendo de sono. Aí dou chá de erva doce com um pouquinho de água de coco. Aí ele vai eliminando os gases, que também às vezes também são gases. E depois ele dorme. O chá de erva doce foi uma bênção. Dei passiflora também, que é um remédio natural para ele dormir, só quando ele tá muito surtado. Às vezes ele tem surtos, que ele sai correndo feito um doido e chorando e parecendo que tem alguma coisa perseguindo ele. Depois do nada ele se acalma. Então, assim, eu passo as noites acordada com ele e toda a minha vida passou a ser programada de acordo com ele. Agora, por exemplo, eu tô gravando, eu tô ouvindo, deixei uma pessoa responsável por ele para ficar olhando ele enquanto eu tô gravando, mas se ele der um grito aí, eu vou largar a gravação agora, porque ele é prioridade na minha vida, tá? Então, assim, é muito estresse. A minha vidinha perfeita foi pro brejo. Deixa eu ver quanto tempo já. Eu não quero que esse vídeo fique muito longo, deixa eu tentar resumir. Eu tive que largar um curso de marketing digital que eu adorava. Eu sou jornalista e sou museóloga. E para mim, jornalista tem que saber marketing, principalmente marketing digital, que é o que está bombando. E eu quero também ganhar uma grana com esse canal e com o blog. E eu estava justamente tomando esse curso de marketing digital que eu tive que abandonar por causa de Eros, mas eu posso voltar, porque é um curso EAD, todo de vídeos. O curso está ali, a hora que eu quiser eu volto. Eu vou voltar esse ano, já estou voltando, essa semana eu já volto a estudar. É o melhor curso de marketing digital que eu já tomei na minha vida. O nome dele é Trabalhar pela Internet Agora, do Rodrigo Vitorino. É o curso mais perfeito de marketing digital que eu já vi. Para mim, que sou jornalista e que sou blogueira, youtuber, perfeito. Mas para quem não tem nada disso, não tem blog, não tem site, pode começar do zero e começar a montar uma estrutura para ganhar dinheiro pela internet. Foi um curso tão maravilhoso, eu fiquei tão encantada com esse curso. Meus filhos estão latindo. Não é Eros, Eros está dormindo ainda, porque ele não me gritou ainda. Se ele gritar, eu paro a gravação e vou atender ele. Então, esse curso eu fiquei tão encantada, que vocês terem uma ideia. Eu estava tomando um curso em uma grande universidade, né, do Brasil, que tem aqui em Salvador, de marketing. Eu abandonei o curso, eu saí de uma vez do curso só para ficar com esse curso, que é o Trabalhar pela Internet Agora. O curso é tão perfeito, tão, nossa, tão incrível, tão direto para você ganhar dinheiro pela internet, que eu não quis mais saber do meu curso de nível superior na universidade. Eu larguei. Me formei, né, em jornalismo, sou jornalista e museóloga também, mas o meu curso de marketing de nível superior eu abandonei, porque esse que eu estou tomando agora, que eu trabalhar pela internet agora, é bem melhor. Se vocês tiverem curiosidade em conhecer, eu deixei um link aqui na descrição que vocês clicam e já vão para o vídeo que o Rodrigo Vitorino fala sobre o curso dele, tá? Se vocês tiverem, quiserem ganhar uma grana pela internet, esse é o melhor curso que tem. Tá aqui um link na descrição. Sim, eu tive que temporariamente largar, porque eu não tinha tempo. Ele me chamava o dia inteiro, dia e noite. Foi dedicação total. Então, eu tinha que fazer meus trabalhos, eu tinha que fazer comida pra mim, tinha que cuidar dele praticamente 99% do meu tempo, gravar vídeo pra aqui e editar, que eu levo horas editando aqueles vídeos de culinária, eu levo horas editando, porque eu não consigo gravar as explicações e ao mesmo tempo colocar minha voz, né? Eu coloco minha voz depois. Então, pra sincronizar, dá um trabalho horrível, que eu gravo off, né?
a minha fala eu gravo depois, né? Então dá muito trabalho. Então, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte: deixa eu contar rapidinho a história de Eros. Eros é o seguinte: quando eu morava no outro bairro, vou fazer um resumo rápido. Quando eu morava no outro bairro, né, hoje eu moro aqui em Itapuã, né? Mas eu morava em outro bairro e apareceu Eros, né? Ele foi abandonado, ele estava pele e osso, ele não tinha um pelo no corpo, ele tinha feridas no corpo inteiro. Era o cão mais deprimido que eu já vi na minha vida. Eu olhava para os olhos dele e tinha um vazio. Era um cão extremamente triste. Para vocês terem uma ideia, ele era tão deprimido que os meus vizinhos no outro bairro, meus vizinhos gostavam de animais nessa rua, meus vizinhos não gostam. Mas no outro, meus vizinhos eram legais. Meus vizinhos colocavam comida para ele, eu colocava comida para ele, minha família. Ele comia um pouquinho só, acho que só su suficiente para sobreviver e parava. Ele tava pele e osso, ele parecia um esqueleto. Dias depois, ele desapareceu, né? Ele ficou um bom tempo na nossa rua e desapareceu. Eu não podia levar ele para casa porque eu tenho um gato, eu tenho três gatos e três cachorros, né? E ele é um encrenqueiro, ele tenta bater nos gatos até hoje. Os gatos aqui de casa odeiam ele, os cachorros odeiam ele. Sabe aquela série de TV, Todos Odeiam Chris? A gente brinca aqui em casa e diz que em relação aos animais aqui de casa, todos odeiam Eros, né? Porque ele é um encrenqueiro. Então, ele desapareceu de repente. Depois que ele desapareceu, a gente soube que ele tinha sido atropelado. E que ele tinha fugido para algum mata, para alguma área de no outro bairro que a gente morava, tinha muita área verde. A gente passou dias procurando por ele, dias mesmo, mais de 5 dias. Aí a gente achou que tinha, né, que não tinha mais jeito. Até que finalmente meu pai não desistiu dele. Meu pai não ficou quieto enquanto não achou ele. Achou ele dentro de um matagal, totalmente escondido. Ali eu digo, deve ter sido o mentor dele que falou com meu pai, disse tá ali. Porque não tinha. Eu passei por ele várias vezes, pra vocês terem uma ideia. Eu passei por onde ele estava agonizando e eu não vi. Porque o mato tinha tomado conta dele, tá? Então meu pai trouxe ele tava pele e osso. A gente levou rápido pro veterinário, colocou no soro. E em poucos dias ele tava ótimo. E ele, de repente, de um cachorro horrível, esquelético, né? Ele era pele e osso, parecia um esqueleto de cachorro com pele por cima. Ele virou um príncipe, né? Parecia um golden retriever. Ele não é golden. Ele é um vira-lata grande, ele é grandão, pesadão. Mas ele tem cara de golden. Mesmo a gente dando todo o amor para ele nunca confiou na gente. Se tentasse carregar ele gritava, parecia que ia matar ele. Eu acho que foram muito violentos com ele na hora que abandonaram ele. Acho que pegaram ele e jogaram no carro com toda a força, não sei. Porque um cachorro enorme daquele não dá para levar para passear e abandonar. Eu acho que não. E da forma como ele era agressivo, eu acho que ele foi bem maltratado. E aí ele não deixava eu limpar o ouvido dele. Ele tem otite, agora melhorou o otite dele, mas durante anos não pode dar banho, tem que ser muito rápido, senão ele grita parecendo que vai matar ele, parece estar dando uma facada nele. Tudo ele acha que vai matar ele. Agora ele tá mais calminho, tá menos agressivo e ele tá entendendo finalmente que a gente ama ele, que a gente cuida dele. Então, o que eu tô querendo dizer para vocês é o seguinte: é um cachorro que já sofreu muito, é um cachorro com uma personalidade muito difícil. Eu já tentei botar ele no meu quarto para ele dormir no colchonete dele. Ele tem quatro colchonetes com espuma ortopédica, que é para não doer os ossos dele. Eu cuido dele como se fosse um bebê. Eu deixo ele sempre limpinho. Eu passo aquelas coisinhas de aqueles tipo umas toalhinhas, né, que passam em bebê na bundinha. Eu passo na bundinha dele. Ele não come mais. Vocês estão vendo ele bonito ali no vídeo, tal, andando. Ele não se alimenta mais sozinho porque o cérebro dele, depois que teve esse dano cerebral, se botar um prato de comida na frente dele, ele não come. Eu tenho que pegar a comida e colocar na boca e ele come e come bem. Eu faço uma alimentação especial para ele porque tem que ser uma alimentação meio molhadinha para poder as fezes saírem mais mole porque ele não tem força para fazer as fezes, mas faz. Porque eu consigo, dou chá de erva doce para eliminar as fezes. Eu faço uma série de coisas, tudo baseado em produtos naturais. Não gosto desse negócio de dar remédio para ele dormir químico, jamais daria. Se o veterinário passar, eu me nego, porque eu não aceito isso. Botar um cachorro para dopar só porque ele tá gritando à noite. Eu dou remédios homeopáticos, dou passiflora para ele.
principalmente chá de erva doce, faz ele dormir, feito uma princesa da Disney, feito uma bela adormecida, e ainda tira os gases dele, tá sendo muito bom para ele, o chá de erva doce, com um pouquinho de água de coco, que não pode dar muita água de coco, né, que ele é idoso, parece que a água de coco tem muito potássio, não pode, tem que controlar. Mas eu adoço com água de coco, chá de erva doce dele, aí fica bem docinho, dou tudo na seringa, eu tenho uma seringa desse tamanho, eu alimento ele dando comida na boca e água de coco também, ele toma todos os dias, ele toma água de coco em pequena quantidade, lógico, porque ele é idoso, e toma também água várias vezes ao dia na seringa. Eu tiro a agulha, lógico, não injeto no cachorro, minha gente, por favor. Tem gente que pensa que eu injeto no cachorro quando eu falo. Mas eu dou na seringa para ele e ele tá vivo porque eu dou comida para ele na boca, dou água na boca, né? Tudo na boca porque o cérebro dele desaprendeu depois desse derrame. Ele vai até a vasilha de água, lambe um pouquinho, mas ele não faz mais a conchinha para puxar por causa do dano cerebral. Então ele tá infeliz? Não, ele não está infeliz, ele está feliz. Vocês viram no vídeo? Vocês viram? Vocês acharam que ele estava com cara deprimido? Não tá. Ele continua correndo atrás dos pobres, dos gatos. Eu aqui em peço. Ele continua querendo bater em todos os cachorros da casa, né? Para isso, o dano cerebral dele não, né? Não afetou em nada. Ele continua perseguindo os animais da casa. Continua querendo me morder. Não tanto. Mas agora ele está entendendo finalmente que a gente ama ele. Então é muita dedicação. Às vezes eu não consigo gravar vídeo porque eu fico exausta. Tá? Então eu vou continuar, eu tô contando isso tudo, porque eu quero explicar para vocês que eu vou continuar sempre postando vídeos aos sábados, porque eu passo a semana inteira tentando gravar o vídeo. A semana inteira. Então pode ser que eu tenha semana que eu não grave. Por quê? Porque eu tenho que voltar a dar um pique no meu no, nos meus no meu curso, o trabalhar pela internet agora. Então pode ser que tenha semana que eu passe a semana toda estudando e cuidando dele e fazendo outras atividades. Então pode ser que eu não consiga gravar. Então quando vocês verem que não vai ter vídeo em alguma semana, é porque eu estou ou estudando ou estou cuidando dele, porque às vezes ele surta. Essa época mesmo, já tem 2 dias que ele tá bem agitado, bem nervoso. Eu tô só dando chá de erva doce para acalmar ele, para tirar os gases, que às vezes deixa ele nervoso também. E fora o surto dele, que é tipo um Alzheimer que dá de madrugada. Ontem mesmo eu passei a noite acordada com ele, porque ele deu surto, né? Fica parecendo que tá desorientado, chorando. Aí eu dei o chá de erva doce com um pouquinho de água de coco, ele se acalmou e dormiu. Então, aí eu fui dormir 3 e pouca da manhã, pra vocês terem uma ideia. Com ele, tentando fazer ele dormir. Então, assim, eu quero que vocês entendam que eu amo Eros. Eu sempre cuidei de animais, assim, até o final da vida deles. Mesmo que me dê trabalho, a prioridade na minha vida são os animais que eu cuido, porque eu trouxe para dentro de casa. Então, eles não me pediram, eu me meti na vida deles. Então, se eu me meti no destino deles, eu tenho obrigação de dar o melhor para eles. Então, os animais para mim são acima de tudo e é por isso que eu sou vegana, tá? Porque eu tenho respeito pelos animais e também eu amo demais os animais, eu dediquei minha vida a proteger os animais. Então, mas eu vou me esforçar porque eu amo esse canal e eu fiz esse canal para ajudar os animais, para despertar a consciência nas pessoas em relação aos direitos dos animais, para ajudar as pessoas que estão fazendo transição ao veganismo, né? Porque fica às vezes desorientada sem saber como se alimentar. Então, minha mensagem final é: os cães com qualquer deficiência, cães, gatos, qualquer animal com qualquer deficiência que você cuide, principalmente os idosos. Cuide dele, não pega um prato de comida e bota lá na frente e como algumas pessoas fazem quando o cão fica idoso, bota o prato lá de comida, água e diz, coma. Ah, ele morreu, não sei por quê, ele olhava para a comida e não comia. Se ele tá olhando para a comida e não tá comendo, por favor, pega a comida e dá na boca do cachorro. Um dia você também vai ficar idoso e vai querer que alguém te alimente na boca, não é isso? Então tá. Então, minha mensagem é essa, gente. Cuidem dos animais que vocês têm em casa, porque um dia vocês podem também precisar de cuidados, né? E vão querer ter cuidado, né? Não vai querer que bote um pratinho de comida e aguinha para você se virar, né? Então, é isso aí, gente. Esse recado aí não foi para todos vocês, não, tá?
Por favor, não tomem como para todos vocês. Eu sei que tem gente que faz o que eu faço, que pensa como eu penso. Eu tô dando um recado, esse recado aí, para quem tem mania de fazer isso. Cria um animal e larga o animal, bota lá o prato de comida, de água. O recado é para essa pessoa, tá, gente? Não é para todos vocês, não. É para quem faz isso, que para mim é uma crueldade, tá? Eu dei o recado para essa pessoa, tá? Para essas pessoas. Para vocês que concordam comigo e que tratam os animais com o mesmo respeito que eu trato, o mesmo cuidado, eu só tenho que agradecer a vocês, tá? O recado que eu dei agora desaforado foi para esse tipo de gente, tá? Que para mim é o pior tipo de gente, tá? Então, gente, se vocês gostaram, novamente, se gostaram desse vídeo, dá um joinha, compartilhe com seus amigos e quem não se inscreveu no canal, se inscreva, tá bom? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Beijo e tchau, tchau!